realizador de Últimos Dias, a Byron Produções apresenta... Mais um bocadinho não te apanhava aqui. O carro de Rita avariou, eu dei-te no leio, qual é o problema? Precisamos falar, Ricardo. Essa barona tem que mudar esta casa? Tu não pensas, percebe isso? Fernando Pires. Cadê a minha namorada feita, cara? Ana Luísa Batista. Ana Marta Ferreira. Olha, está bem. Sei se tu queres. Confia em mim. Confia em mim. A Chamada. Um filme de Vasco Rosa. Março 2011.